Toma muita distância, Munhoz. Jogador frio. Colombiano Munhoz. É ele e o outro colombiano, né? Córdoba. Partiu Munhoz. Que batida linda! Gol do Palmeiras! Confronto de duas gerações colombianas. Que categoria do Córdoba! Botou no meio do gol, olha lá. A lá de Jalminha. E esse pênalti, por mais que o Córdoba conhecesse o Munhoz, esse pênalti o Munhoz aprendeu a bater aqui no Brasil, viu, Luciano? Vai ser frio lá longe. Eu tinha dito que ele era frio, mas ele é gélido.